Então vamos lá, o azulão está aqui. É do texto Por que vocês não me compreendem? De 2014, Caião. É, isso é Jesus perguntando aos judeus: por que que vocês não me compreendem? Portanto, o que Jesus estava dizendo ao indagar por que sua linguagem não era compreendida por aquela geração de religiosos evangélicos judeus, basicamente era o seguinte: vocês não me entendem apenas porque decidiram não me entender, pois não querem a mudança absoluta que a minha palavra de Deus traz. Posto que gere um estado novo de olhar, que é o oposto de tudo que vocês defendem, só pode discernir a linguagem de Jesus quem não teme as consequências de Jesus transformando a existência. Né? E se o cara dizendo ele vai mexer comigo, ele não entende mais nada. Só quem chega e diz: eu sou o barro, tu és o oleiro, é que vai compreender e discernir essa graça, experimentar essa transformação.